Vai querer alguma coisa? Nada, mulher. Está confirmado. Faleceu no acidente de helicóptero Paco Lambertini, possivelmente o maior herdeiro do país, filho único do multimilionário Afonso Lambertini. Extremamente reservado e avesso às badalações, Paco Lambertini era botânico e trabalhava na Fundação de Parques e Florestas Nacionais. Mestre! Apolo! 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 É um milagre, você tá vivo, sangue! Você ressuscitou dos mortos, cara. Quem são vocês? Mestre, tá lembrado da gente, não? De Lei e Vanderlei? Seus alunos da academia? Alunos de quê? Ué, de luta. Você bateu com a cabeça? Esqueceu de tudo? Você é professor de artes marciais junto com seu irmão. Professor de artes marciais. Conta pra gente, mestre. Como é que foi viver no mar sozinho durante 4 dias? Dá licença. Não tomou sua água, Apolo? O Apolo não morreu, mas tá maluco. Sinto, a senhora já deve ter andado uns 10 quilômetros nessa sala. Dá licença de eu andar na minha própria sala? Vai, o problema é meu, me deixa em paz. O que, que aconteceu, Mamusca? Conta pra gente. Nada, não aconteceu nada. Então por que, que a senhora tá desse jeito? Tá com a cara inchada, tá nervosa, com o olho vermelho, Mamusca? É, eu não posso acordar um dia de mau humor. Isso aí é por causa de vocês, é a minha preocupação com vocês. Por causa daquele acidente com o helicóptero, não é? A senhora conhecia aquele cara que morreu? Da onde você tirou essa ideia maluca, sai da minha frente. Isso é problema meu. Eu tenho direito a ter a minha vida e a ter os meus problemas, tá bom? A gente tá querendo ajudar, Mamusca. Diz pra gente o que que tá acontecendo. Vocês não vão me deixar em paz. Vocês tiraram um dia pra me atazanar. Chega, eu vou sair desse inferno já. Pra onde que a senhora vai, Mamusca? Mamusca, onde que a senhora vai? Vocês viram o Apolo aí? Eu tava aqui agorinha mesmo, mestre. Ele disse pra onde foi? Não. Ele tá esquisito, Ulisses. Eu sei. Eu acho que ele perdeu a memória. Ah, deve ter batido a cabeça em algum lugar. Eu vou achar ele. Valeu. Ô, filha. Eu vi na televisão que o Paco morreu. Eu fiquei tão triste por você. A senhora pode me emprestar a chave do quarto que eu ficava com ele? Claro. Só uma coisa me entristece: o beijo de amor que não roubei, a jura secreta que não fiz, a briga de amor que não causei. Nada do que posso me alucina. Tanto quanto que não fiz. Nada do que quero me suprime. De que por não saber ainda não quis. Só uma palavra me devora, aquela que meu coração não diz. Só o que me cega, o que me faz infeliz. Eu quero me casar com você, eu só penso em me casar com você. Minha vida não vai ter mais sentido se eu não me casar com você. Se quiser, a gente pode amanhã mesmo no cartório e oficializar o nosso casamento perante o Estado brasileiro.